Guarda você depois jantar. Leva. Só se tu fizer assim, eu vou arrancar. David, o Alex vai querer falar no meio, eu não vou deixá-lo, porque já estamos a trabalhar, isso deve ser bem. Tudo bem? Quero agradecer a vossa presença mais uma vez. Quero agradecer ao município de Uruguai pelo apoio comunidade. Um percurso vai estar marcado com este espírito de Deus, da liderança cheia. Vai estar sempre marcado